Fala, que eu já fiz um vídeo aqui no canal de mimica. Vou matar todo mundo aqui. Olha que eu tô gravando. Agora? Nem morreu, filho. Ele vai te matar! Aqui é pro! Tá com a bala! Eu joguei granada nele! Antes que eu morra, eu joguei granada nele! Matei algum ali. Morreu. Tem um cara com a sniper, Pedro. Tá travando. O meu tá travando é muito. Ai, tá pegando. Acabou o tempo. Sério? Matei só um. Bora online com um monte de cara. Calma aí. Vai. Agora só nós dois mesmo. Bora. Eu já achei o lugar que... Vai, me chama. Ai. Cerca. A boca do litro, tô bebendo. Pega não. Sou Pedro. Eu desisto. Com copo. Eu sei. Que a gente é muito. Ô, Pedro. Me chama aí. Vai lá. Vai. Me chama. Bora agora. Galera. Não, acho que o vídeo não vai ficar por aqui não. Esse aqui é o último, né? É o último. Deixa eu escolher a fase. Não. Tudo é você. Essa daqui é a fase daquele lado do facão, Pedro. Lembra? A gente, naquele dia, a gente se matava toda hora. Uhul. Eu também vou ter uma... Zé, não, Pedro. Eita. Pode... Vai, começa. Não, é de boa. Você que não. Só você não coloca o pé no chão. Eu vou. Ai, tu vai morrer. Quê? Tu vai morrer. Tá de cabeça pra baixo, meu pelo aqui. Tu sabe onde que eu tô escondido, né? Não sou nada sem você. Isso eu posso dizer. Eita, já peguei o facão, matei. Ei, pega o facão aqui pra você, vem logo. Não. Ah não, você não pegou o facão, peguei os dois. Já morreu, mas não pega. No meio da moita aqui, eu vou te matar. Para, Pedro. Golpe da moita. Olha! Não pega minha aquela armona lá, minha. Não pega minha super armona. Eita, mas é burro, nem pegou. Arma de fogo. Vai ver se é bom pra costa. Vem! Ah, não consegui alcançar. Não dá pra balançar a rede com essa almofada. Vem agora. Vem agora. Vem pra cima. Peguei agora. Peguei as duas. Quem sabe.
Agora sim, Pedro, eu sou muito forte. Eu sou mega forte. Não vale olhar, Pedro, não de outro, tá? Vai, filhão. Eu sei que você colocou granada de armadilha aí, tá? Ô, tia Márcia, é que o Zito corando aí, né? Sério? É porque a senhora ouviu a música dele ainda. Ai, ai, Roberto. Pá, toma! Agora eu zoei! Só foi uma granada. Já ganhei. Já ganhei. Onde que nós vamos? Que explodir aí? Ah, tinha uma espada! Bugou meu jogo. Esse jogo é muito ladrão. Morreu. Falei? Quase que morro. Eita, quem tá ganhando? Matei você na granada. Na granada. Bora na próxima, Pedro. Bora, Pedro, na próxima. Bora, Pedro, na próxima só de granada. Guerra de granada? Bora. Lembra que a gente fazia guerra de granada no militar? A gente só se matava toda hora. Tão. Ah, velho, eu quase ia conseguir jogar a granada pra te matar. Agora eu vou pra você. Agora eu te mato rapidão. Ah, toma! Morreu! Morri! Eu quero que você vesse. Um dia eu tava aqui. A gente foi comendo peixinho e você tava dormindo. Ah, você não conseguiu comer com a gente. Eu escolhi um peixe gigante. Oh. Nem pra me jogar granada toda hora que você chega perto de mim. Duvido. Agora eu te mato, Pedro. Acabei de achar uma arma impossível. Você se chama laser. Não. Rapão! Seu raiato! Seu porcaria. Ele vai tentar ver, né? Ele vai ter esse viagem no caminho. Game over. Quem ganhou? Vai, filhão, ganhei. Quem ganhou? Eu. Foi você? Sim. Pedro, bora na onde a gente sempre ia na guerra de granada. Bora nessa... Não, é nessa aqui, ó. Aqui, na porcaria. Eita. Guerra de granada, eu acabo com você. Mas que acabar minhas granadas? Hein? Aí você morre. Ou você me mata de alguma coisa. Máximo é 16. Eu não vou morrer, não. Vou pegar... Bora. Obrigado. É que a gente não é nada que acabou, a pessoa vai ter que morrer. Vai ter que ir no soco.
Eita, eu... Ai, vou fazer um monte de armadilha pra você. Bora. Cadê você? Cadê você? Vem aqui. Vem aqui. É da granada. Acabou a minha granada. Não vale usar essa arma. Não vale. É só é guerra de granada, não é guerra de arma, não. Não vale usar essa arma, Pedro. É guerra de granada. Para de fazer arma, para de fazer armadilha, que eu não vou cair não. Eu que vou ter que ir. Ai, meu Deus. E aí, de fogo? Eu não vou morrer. Eu sou imortal. Que fosse eu não morro não. Só preciso te acertar uma pancada. Vou tá agando muito. Não, tu não arma. Eu não vou mais jogar tudo do lado não. Então eu vou sair. Vou sair da partida então. Então eu vou sair. Pode ficar bruto. Não é isso não, tia Márcia. É que ele é porque a gente tá na guerra de granada. Aí eu usei a arma. Aí gritou muito. Tava aí? Não, compara, eu vou postar meus vídeos.